Antes do vídeo começar, eu quero mostrar essa promoção das camisetas do canal, que é compre duas camisetas, ganhe mais uma e o frete ainda é grátis. É só você colocar os três produtos no carrinho que já vai aplicar automaticamente e tal. Oi, mais um vídeo nesses jogos aleatórios que eu tenho, que eu ganho, que aparece na minha Steam do nada, que eu ganho no e-mail, sei lá, mas não é jogos que eu tenho. E hoje vamos jogar House Party, que eu só vi essas pessoas aqui na capa do negócio já. Mano, esse jogo vai ser bom. Já vi que esse jogo vai ser ótimo. Então, tá sem soma nessa porra. Não sei por quê. Start a new game. Esse badabum aqui, essa fonte badabum aqui. Sabe, badabum? O que demora da desgraça pra carregar, hein? Tá pior que GTA V, mano. O tamanho das tetas dessa mina, mano. Isso nem existe. Tô ouvindo o jogo, mas não tô vendo nada. Muito bom. Ótimo jogo. Ficou preto agora. Uou. Meu Deus do céu. Ok. Eu sou essa pessoa, eu sou a. Eu não, eu tava falando pra eu falar com a Madison. Meu Deus, eu sou a pessoa mais lenta do planeta Terra. Acho que ninguém anda tão devagar assim na minha vida. Na minha vida não, na vida. Na humanidade. Ah, tem que falar com a Madison. Essa é a Madison? A cara dela apareceu tipo. Tira essa mão da minha tela, eu quero tirar essa bosta. Agora eu não sei como põe de novo. Meu Deus do céu. Tudo tá escrito em badabum. Meu Deus, velho, foi pra. Que tá acontecendo? Ah, isso aqui caiu. Foi só isso. Hey, asshole. I see you with that booze. You're dead. Caralho! Se acalma! O cara falou: ei, cuzão! Se eu te ver com essa bebida, tu tá morto! Só tentei pegar uma bebida que tava no chão já, seu retardado. Eu vou meter a surra nesse cara. Ai, que isso, what the fuck? Eu falei brincando! O cara já querendo brigar comigo, mano! Ai, caralho! Meu Deus do céu! Ele me matou! Eu levei um soco na garganta que eu morri, mas tudo bem. Espera, dá load nessa merda de novo. Esse jogo é realmente pior que GTA V pra carregar. Eu tava mexendo no meu celular enquanto carregava. Então, eu tenho que falar com a Madison. Ok. Eu não vou mais mexer com esse cara porque esse cara é meu babaca, né, mano? Deixa eu falar com esse cara. O Frank é um cuzão e ele tem um pavio curto. Eu provavelmente não devia tentar. Provavelmente não. Não devia ter. Eu provavelmente poderia tentar não deixar ele puto. Foda-se, eu vou falar com ele. Como é que vai, cara? Você não tá bêbado, você tá? Ele falou isso. Ah, mano, eu tinha que responder alguma merda que eu devo ter respondido qualquer coisa. E eu nem vi. E ele me bateu por causa disso. Ah, não, por que que você pega? Meu Deus, que som foi esse? Alguém entrou no meu quarto. Eu posso falar que eu não tô bêbado, eu posso falar que eu tô muito bêbado. E eu posso falar que eu vou beber suco de laranja e ver ele depois. Mas eu vou falar que eu tô muito bêbado. Nossa, eu tô You're muito bêbado. dead, asshole. What the fuck? Como assim? Eu só falei que eu tava bêbado, doente. Ele quer me matar porque eu falei que eu tava bêbado. Eu vou correr. Esse cara é doente mental, velho. Ele é louco. Esse cara é louco. Ele tá querendo me matar porque eu falei que eu tava bêbado. Alguém me ajuda. Nossa. Fecha a porta. Fecha a porta. Close. Fica aí fora. Fica pra fora, mano. Não. Fica pra fora. Tem como bater nele? Não me bate. Mano. Ah, vai. You're so drunk, bro. Puta merda, velho. Eu morri de novo pro careca desgraçado. Ok. Não vamos falar com esse careca retardado. Mano, ele realmente queria me matar. Eu vou falar com ele. Será que tem como eu pegar algumas coisas, tipo uma faca e meter na garganta desse merda? Vou pegar uma faca aqui. Tem um garfo só. Onde é que tem faca pra meter na garganta? Meu Deus, tu é muito baixinha. Eu vou dar uma chave pra ela. Toma, toma a chave do banheiro. Ela não quer? Por que que tu não quer a chave do banheiro? Ok, vamos falar com a Madison. Cadê a Madison? Você é a Madison? Acho que essa é a Madison, não é? É, essa é a Madison. Ok, e aí, Madison? Vamos inspecionar ela. Essa é a Madison. Essa é a festa dela. Eu provavelmente não devia ser um babaca se eu quiser ficar, se eu quiser continuar aqui. Ah, por que que tu não expulsa aquele careca desgraçado ali que queria me matar? Que ele deu um soco na minha garganta e me matou! Qual é a resposta que ele queria? Ele perguntou: você tá bêbado? Eu falei: nossa, eu tô muito bêbado. Aí ele. Ai, caralho! Eu não sei porque que eu tô discutindo com um NPC de um jogo, mas enfim. Eu te conheço? Ela me perguntou isso, né? Eu acho que eu queria te conhecer um pouco melhor. Eu posso falar isso pra ela e ser expulso da festa? What the fuck? Então você quer me amar ou Raymond? Tipo, todo mundo? Que? Eu não entendi essa resposta. Eu te vejo depois, Madison. Isso aqui é só pra sair. Eu vou falar primeiro. Ai, você é fofo. Eu sou a Madison. Essa é minha festa. Prazer em te conhecer. Ela ficou de costa. Agora eu vou falar com ela de novo. E aí, de novo, você tá perdido? Então, você quer me amar? Eu vou falar só isso. I think I'll take my chances with Raymond, weirdo. What the fuck? Por que que eu sou weirdo? Não sou estranho. Ela falou: eu não vou te amar. Eu acho que eu vou ficar com as minhas chances que eu tenho com o Raymond. Weirdo!
Weirdo. Essa menina tá dançando muito. Ela tá dançando com um pé em cima da mesa e um pé no chão. Uou, ela é muito foda. Olha essa música foda que tá tocando. Meu Deus do céu, tá, vamos falar com a Stephanie. A Stephanie, vamos lá, Stephanie. Hey, I'm Stephanie. Like, what's up? Meu Deus, essa foi a pior. Meu Deus. Hey, eu sou a Stephanie. Tipo, e aí? Ah, um prazer em te conhecer, Stephanie. Tem alguém me mandando mensagem no Facebook. Nice to meet you too. OMG, I like love this song. Meu Deus do céu, essa foi a pior voz. Ah, prazer em te conhecer. Oh my god, oh meu Deus. Tipo, eu amo essa música. Deu pra perceber, né, Stephanie? Deu pra perceber. Meu Deus. Meu Deus. Essa dança tá ótima, dá pra ver que você ama a música. Vai, continua dançando. Uou, uou. What the fuck, ela é muito boa. Ah, o que a gente tem que fazer? Eu não vou falar com esse babaca desgraçado porque ele é doente, né, mano. Vou pegar essa porra aqui, foda-se. Hey, asshole, I see you with that booze, you're dead. Ok. Ah não, de novo, velho. De novo, eu não queria. Eu só queria ver se ele ia me matar, mas ele realmente quer me matar. Agora eu vou ter que fugir. Enquanto, sei lá, mano. Ele tá correndo atrás de mim, ele é louco. Eu vou falar com outras pessoas enquanto ele dá um soco na minha boca. Pera aí, enquanto eu vou fugir dele. Sai do meio, desgraçado. Sai do meio, menina. Tem um cara querendo me matar, me assassinar e tu tá no meio. Ai, meu Deus, que susto. Pelo amor de Deus, corre. Corre. Open. Ai, caralho, que susto. Sai do meio, careca desgraçado. Sai daqui, viado. Não, não quero te bater. Ah, velho. Ah, meu Deus, mano. Meu Deus do céu. Tá, como é que... Tem como dar um chutão na cabeça dele, velho? Peraí, eu fui ver as instruções e tem aqui P pra expor o seu pênis. Se você tiver roupa. Se você tiver usando roupa. Ok. E um pra se masturbar. Ok, eu não tinha percebido mais ou menos do que é esse jogo. Mas tudo bem, eu já sei o que eu vou fazer. Caralho, velho. Muito tempo de loading. Tá, vamos de novo? Vamos ver se esse negócio funciona? Pessoal, eu queria falar uma coisa aqui. Eu já sei o que eu vou fazer. Cadê aquele careca de merda? Ô, seu viado, olha isso aqui, é pra tu, ó. Ô, viado. Aqui, ó. Dude, put that away. What's your problem? Cara, esconde isso. Qual é o seu problema? Só chupa, Frank, só chupa. Ele não quer me bater. Ele quis me bater porque eu falei que eu ia... Porque eu encostei na bebida dele. Ele quis me bater porque eu falei que eu tava bêbado. Mas eu com pinto pra fora. Ele não quer me bater. Por que você não quer me bater? Me bate! Isso ficou muito estranho nessa situação. Mas tudo bem, eu vou me masturbar na frente dele. Ele não tá ligando. E eu tô quase chegando ali. Ele não tá ligando. É censura do próprio jogo, tá? Eu não tô vendo nada. Mas ok. Ele não tá ligando. Eu só vou terminar aqui. Eu vou terminar na frente dele mesmo. Holy shit. Oh, you did not just do that. Okay. What the fuck is wrong with you, dude? You're about to get fucked up. É tipo esse vídeo aí, mano. Gozei na cara do meu amigo, trollei ele. Trollei ele. Nossa, que trollada. Eu trollei o Frank agora. Eu trollei ele. Eu fiz uma coisa um pouco errada com o Frank agora. Se ele não me bater por isso... Se ele não me bater por isso... Ah, ele quer me bater. Pelo menos isso. Pelo menos ele quer me bater. Deixa eu botar o pinto pra dentro. Ok. Ok, agora eu vou correr. Eu vou correr e vai ser a primeira vez que eu vou sobreviver ele, se liga. Que isso, what the fuck? Socorre, eu vou sobreviver esse merda. Close, ele não sabe que eu tô aqui mais. Esse merda. Duvido que ele vai saber que eu tô aqui. Ah, ele sabe que eu tô aqui. Pera aí, rapidão. Deixa eu tirar o pinto pra fora. Dude, put that away. What's your problem? Não, Frank, não me bate. Não me bate, Frank, não me bate. Eu tô atrás da lâmpada, Frank. Não pode me bater atrás da lâmpada. Não, Frank. Não, Frank, eu vou ficar rodando ele. Ele não vai conseguir me bater assim. E eu vou ter... Eu tô esperando só carregar ali, que eu vou fazer de novo nele, velho. Eu vou terminar de novo na cara dele, assim, eu vou trollar ele de novo, mano. Eu vou trollar meu amigo de novo. Ele tá dando um chute louco aí, velho. Eu queria saber se tem como bater. Tudo bem, que jogo errado, velho. Que meta, eu vou de novo. Vai. Eu tô indo. Ai! Não. Meu Deus! Eu só tava... Eu tô continuando. Ele não parou. Ele tá continuando. Ele não parou. Meu Deus do céu, eu quero... Ele tá continuando, ele vai terminar. Ele vai... Meu Deus, que errado. Não aconteça isso. Por favor, não aconteça. A cara do Frank! Tem o meu pinto e a cara do Frank. O que que tá acontecendo, velho? Que jogo errado. Meu Deus.
When you turn around, I lose vision. Got me running deep in the superstition, and I can't believe my fucking eyes. Quit. Done. Yet a thousand years, I'd never thought I would see you come from beneath me. I feel like falling. Falling. I feel like falling.